Giovanni, eu tenho uma palavra de Deus para o seu coração. Nós vamos continuar nossa série de vídeos sobre o Evangelho segundo Marcos, a partir do capítulo 9, versículo 14, onde a palavra de Deus nos ensina sobre a cura de um menino endemoniado. E aqui nós temos lições valiosas para aprendermos e colocarmos em prática na nossa vida cristã. Se você ainda não nos conhece, entre no nosso site casanarrocha.com. É um site que visa edificar, abençoar a sua vida. Então, entre lá, siga nossas redes sociais, esteja conectado conosco. Lá nós temos artigos, vídeos, áudios, muito material de graça para abençoar a sua vida e o seu coração. Eu tenho certeza que você será tremendamente abençoado. E quero deixar aqui desde já, nós também temos cursos online. 8 cursos online para a sua edificação, para que você cresça e floresça no Senhor. Vamos lembrar sempre que o Evangelho segundo Marcos é apresentado dentro da perspectiva romana, para a mente romana, mentalidade romana. Foi escrito aos romanos e apresenta Jesus como servo fiel, o servo leal. Leal a quê? Leal aos propósitos de Deus, à sua vida, à sua obra, à sua morte, ressurreição e ascensão aos céus. Jesus foi fiel à obra a ele confiada pelo Pai. E nós aprendemos com o exemplo de Jesus que eu e você também temos que aprender qual é o propósito de Deus para a nossa vida e sermos fiéis à missão, ao chamado, à vocação, ao propósito de Deus, aos nossos corações. Então vamos lá, Marcos capítulo 9, versículo 14. Quando chegaram onde estavam os outros discípulos, viram uma grande multidão ao redor deles. E os mestres da lei começaram a discutir com eles. Logo que todo o povo viu Jesus, no versículo 15, ficaram muito surpresos e correram para saudá-lo. Olha só que coisa linda, quando viram Jesus, ficaram surpresos com a presença do Mestre, ali onde ele estava, e correram para saudá-los. Primeiro princípio que nós aprendemos aqui, querido, quando você vê Jesus operando, Jesus agindo, a presença de Jesus num lugar, saúde, né? Dê uma saudação ao Senhor, agradeça, louve, exalte, honre o seu Senhor, o Senhor Jesus, né? Todas as manhãs que nós venhamos a levantar, todas as manhãs louvando a Deus, dando ações de graça, saudando o nosso Deus por mais um dia que Ele nos proporcionou. Hoje, mais do que nunca, em meio à pandemia, temos aprendido a valorizar cada dia de vida, cada fôlego de vida, cada respiração, cada momento é precioso para o Senhor. E tudo aquilo que temos recebido como fruto da sua graça, da sua misericórdia, o que a Bíblia chama, né, a teologia chama de graça comum, o sol, a chuva, os ventos, tantas e tantas bênçãos recebidas, que atinge a maioria delas a todos os homens, por isso graça comum, nós temos que aprender a valorizar. É fruto da obra de Jesus, é fruto da graça de Deus para conosco. Então corra na direção de Jesus, saúde o nosso Senhor e nosso Salvador, exalte a Ele todos os dias diante da sua presença. Versículo 16, perguntou Jesus, o que vocês estão discutindo? Foi a pergunta que Jesus lançou em meio ali aos mestres da lei que estavam discutindo. Um homem, então, no meio da multidão, respondeu, Mestre, eu te trouxe o meu filho, que está com um espírito que o impede de falar. Olha só, um pai desesperado, em meio ali à sua situação caótica, traz o seu filho, que estava atormentado por um espírito maligno, você pode observar que aqui espírito está com letra minúscula, e esse espírito, esse demônio, o impedia de falar, era um espírito que produzia, ele estava mudo, não conseguia falar. E aí no versículo 18, Jesus, nós vemos o relato aqui do evangelista, ele diz, onde quer que o apanhe, joga-o no chão, ele espuma pela boca, range os dentes e fica rígido. Pedi aos teus discípulos que o expulsassem aquele espírito, mas eles não conseguiram. Então nós vemos aqui várias manifestações desse espírito maligno. Primeiro, apanhava o menino, pegava o menino, jogava-o no chão. E isso acabava gerando feridas, né, marcas no seu corpo,
Com certeza era um menino todo machucado, ferido, arrebentado. Espumava pela boca, diz o texto sagrado, rangia os dentes e ficava rígido. Ou seja, aquele demônio, aquele espírito maligno, provocava situações adversas no corpo desse rapaz. E é o que o diabo faz, ele quer nos arrebentar, ele quer nos ferir, ele quer nos machucar, tanto no corpo, quanto na alma, quanto na nossa vida espiritual, quer destruir a nossa relação com Deus, o nosso bem-estar, tirar a nossa saúde, nos ferir, nos desonrar, tirar a nossa dignidade, o nosso respeito, né? A honra, ele quer nos desonrar, nos assolar, nos destruir. Porque a obra de Satanás, através dos seus demônios, é roubar, matar e destruir. Essa é a missão de Satanás na vida do ser humano. E nós vemos claramente nesse episódio, roubar a dignidade dele, matar no sentido de, através dessas, de todos esses lançamentos sobre a terra, de todas essas manifestações terríveis, matar esse menino, seus sonhos, planos, projetos, e destruir a vida desse rapaz. E, infelizmente, os discípulos não conseguiram expulsar esse demônio do rapaz. Aí entra o texto sagrado no 19, respondeu Jesus, ó geração incrédula, até quando estarei com vocês? Ou seja, Jesus chama a atenção que não expulsaram por incredulidade, por falta de fé. Então, uma das coisas, queridos, que nos leva a termos autoridade no mundo espiritual, diante de demônios, diante de problemas, diante de enfermidades, é a incredulidade, a falta de fé, a descrença. Isso, infelizmente, tem assolado muitos corações, sejam dentro do seio da igreja, seja fora, seja em todos os lugares. Nós também estamos vivendo uma geração perversa, uma geração cética, uma geração que não acredita em Deus, uma geração incrédula. E uma geração incrédula, por estar alienada de Deus, alienação é um conceito filosófico, significa uma pessoa que está fora de si, que perdeu o senso da realidade, é a nossa geração, uma geração alienada de Deus, longe de Deus, e por estar longe de Deus, quem entra são os demônios, são os espíritos malignos que levam as pessoas a toda sorte de desgraça. Então respondeu Jesus, ó geração incrédula, até quando estarei com vocês? Até quando terei que suportá-los? Tragam-me o menino. Ou seja, Jesus puxa a orelha dos seus discípulos. Jesus puxa a orelha das pessoas que estavam ao redor e que estavam impossibilitadas de expulsar esse demônio por falta de fé, por incredulidade. Tragam-me esse menino, foi o comando do Senhor Jesus. Então, eles o trouxeram, trouxeram o menino diante de Jesus. Quando então o Espírito viu Jesus, imediatamente causou uma convulsão no meio do menino, uma convulsão ali no menino. Este caiu no chão e começou a rolar, espumando pela boca. Então tenta imaginar essa cena. Quando o demônio viu a presença de Jesus vindo na direção do menino, eles estavam trazendo o menino diante de Jesus, quando o demônio viu Jesus, já endoidou. Imediatamente, diz a Bíblia, convulsionou o menino. O menino caiu no chão, começou a rolar, espumou pela boca e aquele piseiro, aquela confusão, aquela situação toda diante de Jesus. E Jesus não se impressionou com isso, não se moveu negativamente com isso, pelo contrário. No versículo 21, a Bíblia diz, Jesus perguntou ao pai do menino, há quanto tempo ele está assim? Há quanto tempo ele está assim? E o pai respondeu, desde a infância, ou seja, de longa data, o menino vinha sofrendo convulsões, vinha caindo no chão, era mudo, rangia os seus dentes, espumava pela boca, e todas essas manifestações terríveis que assolavam, roubavam, matavam e destruíam esse moço ao longo da sua trajetória, ao longo da sua história. Tenta imaginar o transtorno familiar. Era um pai que não podia levar o seu filho para qualquer lugar. Quando se manifestava esse demônio, gerava toda aquela vergonha, toda aquela situação embaraçosa para o pai. Aí entra o versículo 22. Muitas vezes esse espírito, diz o pai, o tem lançado no fogo, na água, para matá-lo. Olha só, era um espírito de morte, que queria matar a vida daquele menino.
até a intervenção de Jesus, o tempo todo, muitas vezes esse espírito lançava o menino no fogo e depois na água a fim de matá-lo. Era um espírito de morte, um espírito de suicídio, um espírito destruidor. Mas se podes fazer alguma coisa, diz o Pai, tenha compaixão de nós e ajuda-nos. E aqui tem uma das perguntas mais lindas da palavra de Deus que nós vemos nesse exemplo de Jesus. Jesus disse, se podes, tudo é possível àquele que crê. Olha que coisa linda, gente. Uma das frases mais poderosas dos evangelhos. Tudo é possível àquele que crê. Por um lado estavam os discípulos, os mestres da lei ao redor, que por causa da incredulidade não conseguiram expulsar esse espírito maligno terrível que assolava esse rapaz. Mas por outro lado estava Jesus de Nazaré, que confrontou esse espírito, o espírito apavorou diante dele e disse e afirmou uma grande verdade poderosa aqui nesse momento. Tudo é possível àquele que crê. Se nós cremos, veremos a glória de Deus. No outro momento, Jesus também diz isso. Aí surge o versículo 24. Imediatamente, o pai do menino exclamou, creio, creio, ajuda-me a vencer a minha incredulidade. Ou seja, ele tomou uma decisão a partir de hoje. Eu creio em ti, Jesus. Eu creio e me ajuda a vencer a incredulidade. Isso é tremendo, irmãos. No nosso coração tem que haver essa disponibilidade de crer. Essa decisão de confiar em Deus. Quem confia entrega, quem entrega descansa no Senhor. Por mais que muitas vezes a dúvida tenta assolar o nosso coração, tenta nos envolver, precisamos crer. E precisamos pedir ajuda de Deus para crescermos em fé e confiança no Senhor. Ajuda-me a vencer a minha incredulidade. Foi o clamor desse pai em meio ao colapso, crise e caos do seu filho. Quando Jesus viu então que uma multidão estava se ajuntando, repreendeu aquele espírito imundo, dizendo, espírito mudo e surdo, eu ordeno que o deixe e nunca mais volte nele. Olha que coisa linda, um comando objetivo, preciso do Senhor Jesus. Ele discerniu qual era o espírito, um espírito mudo e surdo, ou seja, estava tirando a capacidade de falar, estava gerando surdez no ouvido daquele moço, e ordenou que esse espírito deixasse o menino e nunca mais entrasse nele. Olha que autoridade, olha que discernimento, era o discernimento de Jesus. E aí nós vemos as manifestações no 26. O espírito gritou, agitou violentamente e saiu do menino. E o menino ficou como morto, deu a impressão que ele estava como que morto ali, ao ponto de muitos dizerem, ele morreu. Essa manifestação é muito comum quando estamos expulsando um demônio. A pessoa cai no chão, parece até que ela morreu, mas na verdade não morreu, é que ela teve um desgaste ali físico na saída demoníaca, na saída do demônio. E aí entra o 27. Mas Jesus tomou-o pela mão e o levantou. E ele ficou em pé. Olha que coisa linda, gente. Jesus, por mais que sejamos assolados, né, por opressões malignas, muitas pessoas até têm possessões malignas, quando Jesus dá uma voz de comando, quando Jesus expulsa o mal que nos assola, seja enfermidade, sejam espíritos malignos, sejam problemas, irmãos, Jesus nos toma pela mão. Jesus nos levanta no lugar que ele tem para nós. E Jesus nos coloca de pé diante dele. Que coisa linda. Que você nessa manhã coloque-se de pé diante dele. Que você nessa manhã seja levantado pelo poder de Deus. Que você nessa manhã seja pego pela mão poderosa do Senhor, levantado e fique de pé diante de Deus numa posição nova de honra, de dignidade, de respeito e de humanidade. 28. Depois de Jesus ter entrado em casa, seus discípulos lhe perguntaram em particular, por que nós não conseguimos expulsá-lo? Foi a pergunta dos discípulos. E ele respondeu, essa espécie de demônio poderoso ali só sai através da oração e do jejum. Então, irmãos, nós vemos aqui através do ensino messiânico, ensino de Jesus, que tem determinados demônios de rango, né, de posicionamento maior no mundo infernal, sobrenatural, que só sai
se os discípulos de Jesus tiverem uma vida de oração e de jejum, de consagração diante do Senhor. Então eles saíram daquele lugar, diz o texto sagrado, atravessaram para a Galiléia, e Jesus não queria que ninguém soubesse onde eles estavam, porque estava ensinando os seus discípulos. Então, nós vemos através de todo esse episódio um grande ensinamento, grandes lições preciosas do Senhor Jesus aos seus discípulos. Se você tem caminhado com Jesus, você se torna discípulo de Jesus. Jesus, o próprio Cristo, através dos seus servos, através da sua palavra, através do Espírito Santo, quer ensinar você a como caminhar no mundo natural, ou seja, no mundo visível, no mundo dos homens, mas também não só nesse mundo material, físico, também no mundo sobrenatural, a como lidar com demônios, a como lidar com espíritos que assolam as pessoas e que, de alguma maneira, às vezes também tentam assolar você. Jesus estava ensinando os seus discípulos, e no final ele diz: o Filho do Homem está para ser entregue nas mãos dos homens. Ou seja, ele está falando sobre a Via Cruz, sobre a sua futura morte. Eles o matarão e 3 dias depois ele ressuscitará. Então Jesus ali naquele momento, logo depois daquela libertação, libera uma palavra profética, porque ele é o próprio espírito da profecia, o que diz Apocalipse. Ele sabia e já declarava para os seus discípulos aquilo que ia acontecer com ele, que ele seria entregue nas mãos dos homens, aqui os religiosos da sua época, os mesmos mestres da lei que estavam aqui discutindo, ele seria morto e 3 dias depois iria ressuscitar. E no 32 termina: mas eles não entendiam o que queria dizer e tinham receio de perguntar. Ou seja, nem tudo o que Jesus fala, né, no caso aqui, eles conseguiram compreender. Tomara que nós tenhamos discernimento, compreensão daquilo que Deus quer falar com cada um de nós. Que a cada manhã possamos meditar, assim como fizemos hoje, na palavra de Deus. Possamos extrair lições preciosas do que Deus tem para nós a cada manhã. Que Deus abençoe a sua vida, sua casa, sua família. Se você quiser se engajar conosco na obra linda de pregação do Evangelho, restauração de famílias, libertação de vidas, querido, faça isso através das informações que estão aqui embaixo. Você pode ser um cooperador fiel dessa obra linda que Deus está fazendo. Feche os seus olhos. Pastor Giovanni quer orar por você, agradecer a Deus pela sua vida, abençoar cada dizimista, ofertante, membro, frequentador da nossa igreja, os demais irmãos que estão nos assistindo, que você seja abençoado pelo Senhor. Feche os seus olhos, Pai, no nome de Jesus. Aqui é onde estamos. Nós queremos erguer as nossas mãos, queremos orar em favor daqueles que nos ouvem, Pai, através das Escrituras, através da Tua Palavra, recebemos libertação, recebemos cura, recebemos milagres, maravilhas, Pai, tudo podes, Jesus tem todo o poder. Senhor, derrama a Tua glória, a Tua unção, o Teu poder sobre cada ouvinte, sobre cada pessoa, abençoa os dizimistas, ofertantes, irmãos, irmãs, ovelhinhas do Senhor, Pai, abre as janelas dos céus, derrama chuva de bênção sobre eles, de tal forma que haja abastança, provisão, portas de emprego, negócios, ó Deus, clientes, bênção sobrenaturais do Senhor, nos liberta de todo o mal que nos assola, nos liberta, Pai, de tudo aquilo que o diabo tem feito contra a nós, em nome de Jesus, repreendemos todo o poder do mal, toda ação maligna, toda obra do inferno, caia fora, em nome de Jesus, toda enfermidade, praga, chaga, doença, Pai, males que estão assolando as famílias, os lares, os casamentos, os filhos, situações crônicas, financeiras, vai caindo por terra agora, no nome de Jesus, que a glória, a graça, a bênção, são a manifestação do poder sobrenatural do Senhor, venha sobre cada casa, sobre cada família, sobre cada vida, o poder do Senhor, nos ajuda, Pai, em meio às dúvidas, às incredulidades, aos problemas, às situações, ó Deus, que o nosso coração esteja confiante plenamente no Senhor, Pai, em nome de Jesus, nós cremos em Ti, decidimos crer no Senhor, ajuda-nos em meio às nossas dificuldades e opera maravilhas nas vidas dos Teus filhos, do Teu povo, é o que nós Te pedimos de todo o coração, nós abençoamos cada vida, segundo a Tua graça, Tua unção, Teu poder, em nome de Jesus é o que nós Te pedimos de todo o coração, para o louvor e glória do Teu nome. Amém.
amém e amém. Amém? Não se esqueça, nesse domingo, 19 horas, na rua Doutor Camargo, 4555, no centro de Umuarama, nós temos um culto abençoado, a quarta parte sobre a nossa série de batalha espiritual. Então, se você quer aprender quem você é em Cristo, como deve ser o verdadeiro comportamento do cristão e como se tornar um guerreiro espiritual, percebendo as artimanhas do inimigo, as estratégias de Satanás e como se posicionar no mundo espiritual, vem estar conosco nesse domingo, 19 horas, Igreja Casa na Rocha. O nosso site é casanarrocha.com. Artigos, vídeos, áudios, cursos online, tudo isso, todas as nossas informações ali disponível para você. E também, meus amados, queridos, preciosos, o nosso YouTube, Instagram e Facebook, Igreja Casa na Rocha. Você que chegou agora, no final, pode voltar esse vídeo, assistir ele todo e compartilhe também através das suas redes sociais. Se tiver qualquer pedido de oração, necessidade, descrição, informação, pergunta, escreva no link de descrição e não esqueça de deixar sua semente e se levantar juntamente conosco, se engajar, se comprometer conosco nessa obra linda que Deus está fazendo através dos seus dízimos, das suas ofertas e da sua cooperação no reino de Deus. Amém? Um abraço, um beijo do pastor Giovanni. Deus vos abençoe. Amém e amém.